crosses, but for now, it's getting me moving. I'm just trying to live. I fucked up on every level. Sip a bit to heavy metal. My devil's in família The Division 2 Brasil, sejam todos muito bem-vindos. Pessoal, convido vocês a se inscreverem no canal, caso você não seja inscrito, né? Deixa aquele likezinho para fortalecer e ativa o sininho para o YouTube trazer notificações de vídeos novos aqui no canal, tá, pessoal? Então, sejam bem-vindos. Joker aqui, vamos lá então a build, pessoal. Estou utilizando aqui o rifle TAC 50, né? Essa arma característica. É importante vocês colocarem aí dano de escopeta e dano de rifle de assalto. É importante também que você vai ter um drone que você vai pulsar os inimigos para ativar aí o talento do seu colete. Então, não esqueça, rifle TAC 50. Estou aqui utilizando, vamos às armas, né, pessoal? Estou utilizando aqui escopeta escorpião exótico, tá com 677 mil de dano, né? Tem dano à proteção e dano crítico. Essa escopeta aqui é bem facinho de você farmar, não tem mistério nenhum. Caso você tenha alguma dúvida, deixa aí nos comentários, mas ela dropa aí de onde está dropando no loot, né? Escopetas. Então segue aqui choque séptico, que é atirar em um alvo, aplica doses cumulativas de veneno que duram 10 segundos. Doses adicionais causam penalizações maiores ao alvo. Então tá aí, ó, um tiro no alvo dá um veneno. 3, desorientação. 3, vai dar choque. E 7, o alvo sofre 20% de dano adicional de todas as fontes. E os acúmulos não aumentam mais. E a duração dos efeitos de status é baseado na porcentagem de projéteis que atingiram o alvo durante a aplicação. Também estou utilizando aqui carabina 7. Está com 67,7 de dano total. Tem 790 de DPM, 50 de munição. Tem dano alvo exposto no terceiro atributo. Um talento fulminante que amplifica o dano da arma em 15% contra inimigos pulsados, tá bom? E após 3 eliminações, aplica o pulso ao próximo inimigo que você atingir. O foco aqui, evidente, é o escorpião, família. Então, coloca o escorpiãozinho aí nessa build que vocês vão adorar. Pessoal, tá com 6 atributos centrais de proteção balística e 10 atributos vermelhos, que é chance crítica e dano crítico. Veja que está com 2,3 milhões de proteção nessa build. Essa build é a que mais tem proteção no jogo. Então façam que vocês vão gostar. Estou utilizando aqui a órbita também. Essa pistola nomeada está com dano alvo exposto. Tem finalização perfeita, que aumenta a chance e o dano crítico. Vamos então aos equipamentos. Segue aí a máscara, fica frio nomeado aí da Gila, mas se você não tiver fica frio, não tem problema nenhum, você pode utilizar a máscara normal da Gila, tá? Busca aqui 5% de proteção total na marca, tá com proteção balística, chance crítica, modificador de dano crítico e outro modificador também aí de dano crítico. Coletezinho mais perto, o item nomeado novo aí no jogo, tá com, é a usina jética, né, pessoal? Tá com 5% de proteção total também. Tá com proteção balística, chance crítica, dano crítico e um modificador com dano crítico que tem o talento Sentinela, que aumenta o dano da arma
e de habilidade total em 20% contra inimigos pulsados. Então, galera, é por isso que eu tô utilizando aqui, ó, o drone estrategista que faz pulsar os inimigos, tá? Então tá aí com duração e vida. Não tem nenhum tiro, então é só base aí para pulsar os inimigos. Também utiliza aqui o escudo cruzado, tá com 4.7 milhões aí de vida. Tá com 6 aqui, o tier 6 vai te dar esse bônus. E tá com vida de escudo e regeneração em coldre. É o escudo cruzado. Tá bom? Então é por isso que eu estou utilizando mais perto. O drone vai pulsar os inimigos, que vai ativar aqui o sentinela perfeita, que você vai dar mais 20% de dano nos inimigos. Estou utilizando aqui também o coldre chumbeiro. Badger Tough, estou utilizando duas peças da marca, então dá dano de escopeta e 5% de proteção total. Está com proteção balística, capacidade de munição em 10%, está com dano crítico e chance crítica. Pessoal, chumbeiro você crafta lá na base, né? Lá na Casa Branca, você pode craftar o chumbeiro que vai te dar 10% de munição. Capacidade, que é muito bom para sua escopeta. Mas caso você não tenha um chumbeiro, tenha aí apenas o Badger Tough, você pode utilizar também apenas o Badger Tough, tá bom, família? Estou utilizando aqui duas peças do bastião da fundição, claro. Duas peças vai te dar 10% de proteção total, que é muito bom aí para chegar a 2.3 milhões aí de proteção aí nessa build. Tá com proteção balística e dano crítico. Luvinha aí também do bastião da fundição. Tá com proteção balística e chance crítica. E por último, não menos importante, mochila da Badger Tough. Tá com proteção balística, chance crítica, dano crítico e modificador também aí, dano crítico, que tá com vigilância que aumenta o dano da sua arma total em 25%. E quando você sofre dano, desativa o bônus durante 4 segundos. Vou mostrar aqui para vocês. Segue aí, chance crítica em 50%, cravado. 151 de dano crítico, 65 de dano tiro na cabeça, 12% de dano à proteção nessa build. Vou aqui passar para vocês todos os atributos, bem devagarzinho para vocês poderem visualizar aí. Caso esteja passando rápido, dá aquela pausada no vídeo. Família, se você tem alguma dúvida em relação a essa build, deixa aí nos comentários, tenho o prazer de tirar suas dúvidas, tá bom? Faça essa build. Essa build aqui mais tem proteção no jogo, vocês vão gostar. Então segue aí na tela a buildzinha insana para vocês. Pessoal, dá para jogar solo, dá para jogar em grupo. Qualquer atividade do mundo você consegue fazer. Apps, lendárias, heróicas. Família, é uma build para você fazer qualquer coisa nesse jogo, tá bom? Então é isso, família. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa aquele like, ativa o sininho. Tá bom, pessoal? E se inscreva, né? Caso você não seja inscrito. Família, tamo junto e valeu. Até o próximo vídeo. Um forte abraço do Joker. E valeu!